Claudiane, hoje é mais um dia de casa cheia aqui no estádio da Serrinha. A missão do Goiás é chegar às oitavas de final da Copa do Brasil. Um fato que não acontece desde 2018. Mas se a gente for parar para pensar na temporada do Goiás até agora, esse é o momento de maior empolgação. As energias estão renovadas e o time está muito confiante para fazer valer a tradição nesse confronto. Goiás contra Red Bull Bragantino, confronto de Série A, mas na versão mata-mata. Claro que as estratégias são diferentes. É Copa do Brasil, 180 minutos em que todos querem ser imprevisíveis. E em campo, o Goiás tem quem entende dessa competição. Eu já ganhei essa competição e sei o quanto é benéfico para a carreira. Então, eu converso isso bastante com os meus companheiros. E sei o quanto que é, que é, que é importante para o clube, quanto que é importante para a comissão que acabou de chegar, para a diretoria. Então, a gente vai atrás do nosso sonho, realmente é o nosso sonho, mas não basta só você sonhar, né? Você tem que trabalhar, buscar, é, evoluir dentro, do, dentro dos jogos. Dessa vez, o Esmeraldino tem reforço. O atacante Vinícius foi relacionado para o jogo, enquanto na defesa, o técnico Jair Ventura deve repetir a formação com três zagueiros. E como sempre, estudou bem o adversário para fazer o jogo ideal dentro de casa. O Jair já vem traçando uma estratégia para que a gente surpreenda eles, então é fazer isso dentro do jogo. É, dentro do jogo ser inteligente, ter calma nos momentos que, que a gente tem para decidir. A gente neutralizar as coisas boas deles e trabalhar em cima dos defeitos que eles têm também. Que é um dos pontos fortes nossos também, que é bola parada, é contra-ataque. O Red Bull Bragantino está a quatro jogos sem perder e marcou dez gols nesse período. Mas o técnico Maurício Barbieri ainda precisa contornar desfalques importantes, como Arthur e Alejandro. Por outro lado, Johan está de volta à formação titular. Um grupo muito bom de trabalho, eles. Uh... Procuram assimilar, procuram fazer as coisas. Muitas vezes a gente não tem o tempo ideal para treinar, mas eles sempre procuram colocar em prática aquilo que a gente traça como estratégia, como plano. E eu me considero privilegiado por estar à frente desse grupo. Enquanto o Goiás constrói uma nova história nessa temporada, o Red Bull Bragantino chega até aqui apostando na continuidade do trabalho. O time comandado por Maurício Barbieri vem fileirando boas campanhas, inclusive é o atual vice-campeão da Copa Sul-Americana e está querendo crescer também na Copa do Brasil. Vai ser jogo duro, mas é aquele momento que todo torcedor espera, né? É hora de mata-mata. Claudiane.